Futebol de Verdade, com António Tadeia. Vamos lá, primeiro olhar para este jogo na perspectiva das contas da qualificação. É um jogo fundamental. É um jogo fundamental por duas razões. A primeira é que é a penúltima deslocação de Portugal nesta fase de qualificação. Depois desta ida a Baku, Portugal só vai ter de sair do país mais uma vez para jogar e vai ser quando se deslocar a Dublin, em princípio ao Aviva, estádio muito mais... conhecido pelos grandes jogos de rugby que por lá se praticam do que pelas partidas de futebol, hoje por hoje é assim, e portanto é uma das últimas vezes em que Portugal vai jogar fora de casa nesta qualificação. E depois, segunda razão, porque a Sérvia, que é neste momento a única rival de Portugal na luta pela qualificação, vai hoje também, mais tarde, jogar fora com a República da Irlanda. Acho que Portugal, das duas uma, acho que Portugal, em princípio, vai jogar em 4-3-3. Precisamente para poder articular o Bernardo com o Bruno Fernandes. Porque já se percebeu que jogar em 4-3-3 com o Bernardo e o Bruno Fernandes no meio-campo, o meio-campo fica demasiado permeável. Aconteceu isso contra a Irlanda. Havia uma grande distância, geralmente, no momento defensivo entre o João Palhinho e os outros dois médios. E isto fazia com que o João Palhinho tivesse muita dificuldade e fosse o único, praticamente, a correr as segundas bolas, além de que havia dificuldade de Portugal no momento da construção. Portanto, acredito que será 4-3-3, mas com um segundo médio menos ofensivo. Vamos lá. Ontem jogou a seleção de sub-21, o início não foi brilhante, embora esta geração tenha uma série de talentos, de facto, que podem vir a ser, podem vir a fazer uma boa seleção, mas para já, vou dizer-vos, não fiquei nada convencido com a vitória de Portugal sobre a Bielorrússia ontem por 1-0. Foi um gol de penalti do Fábio Vieira. É verdade que o adversário foi muito defensivo. É verdade que Portugal esteve a bater contra uma parede na maior parte das situações, mas ainda assim não me parece que tenha sido um jogo forte do ponto de vista da criação. Sobre aquilo a que eu chamei a Revolução Wenger, escrevi hoje sobre o tema no último passo, quem quiser pode ir ler ao antoniotadeia.com. Eu já tinha dito aqui basicamente qual é a minha ideia sobre essa revolução, e toda a gente se centrou muito naquela ideia de um Mundial a cada 2 anos, sendo que haveria todos os anos uma fase final. Poderia ser anos pares Mundial, anos ímpares, Campeonato da Europa, ou Campeonato, ou Copa América, ou Gold Cup, ou Copa Ásia, enfim, portanto, nos anos ímpares, não é? Toda a gente se centrou muito nisso. Ah, e agora é que vão matar os jogadores. Quando a ideia da coisa, a raiz da ideia, e é por isso que eu não acho que seja uma parvoíce total, acho que é até uma ideia a ser explorada, a raiz da ideia é reduzir o número de jogos, não é aumentar. É reduzir. Futebol de Verdade, em direto de segunda a sexta-feira, às 12h30,